Se ligue bem rápido nesse aviso. Você está vendo isso aqui, ó? O nosso combo promoção. Eu me reuni com a minha equipe e falaram: comandante, caso é o seguinte, bora distribuir isso aí quase de graça para todo mundo que precisa desse curso. E muita gente, devido à situação financeira do país, eu tenho que falar aqui, fica difícil de adquirir. A gente está passando, a partir desse momento que você está vendo aí, por R$ 197,00 de até 12 vezes no cartão. Eu vou deixar o link desse combo na descrição do meu vídeo. Você clicou, você vai direto. Pegue isso aí, porque realmente um preço mais acessível do que esse. Agora você que não podia estudar minhas aulas de inglês técnico marítimo, estudar toda a navegação que precisa para amadores e profissionais e mais 297 frases usadas em manobra, com prático, sem prático, em rebocador, navio, no mundo marítimo. Tá tudo aí. Eu estou esperando. É só clicar. Tá lá na descrição. Tchau. Olha aí, o que você está vendo aí é um vídeo bem rápido sobre um simulador de manobras, tá ok? Então o que é que você vai encontrar lá? Você tem um passadiço aí, são os profissionais da Marinha de Guerra, formados em ciências de computação, e aí um grupo civil que vem para programar tudo o que precisa lá. O simulador de manobras é um environment, é um habitat ou um ambiente que ele vai simplesmente personalizar virtualmente o passadiço de um navio, tá aí. As janelas, tá ok? Eles colocam portos, como tem Porto de Vitória, tem de Santos, tem de Paranaguá, enfim. Tudo que tem no passadiço de um navio, como um radar ARPA, como esse, como o IS, Automatic Identification System, uma carta eletrônica, Electronic Charge Forensic System, e tudo mais você vai se sentir dentro desse cubículo que tem lá. Não é tão grande assim, mas tem a tela com virtualmente mostrando você de dentro do passadiço, vendo como se estivesse entrando no Porto de Santos, do Rio, enfim. Tudo isso daí é um serviço árduo, tá? É dia e noite, os técnicos, os profissionais da área, junto com o pessoal da Marinha de Guerra, e vai montando todo esse conglomerado virtual. Aí tá a equipe, chega no navio, vai visitar o passadiço, o outro fica mostrando, eles vão pegar tudo que tem lá virtualmente e vão preparar tudo o que precisa com o navio, com o tamanho dele, características, passando sobre a ponte Rio-Niterói aí, como se você estivesse realmente. Então era isso que eu tinha para mostrar para você. Você da EFOM, você que passa na prova de prática, que também tem que fazer uma prova sobre o simulador, já tem ideia do que é. Tá ok? Espero que você tenha gostado. Clica no sininho, volte aqui para o Universo Marítimo conosco. Obrigado pela sua participação e até o nosso próximo vídeo. Tchau!